Fala galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Alan e no vídeo de hoje, pessoal, vou estar ensinando para vocês como trocar o reparo do drive da D250X, tá pessoal? Esse drive da Celeno JBL é uma dica bem prática aí para muitas das pessoas, mas muita gente não sabe, então acompanha esse vídeo até o final que tá bem interessante, tá galerinha? Se você não é inscrito no canal, se inscreva aí embaixo, deixa aquele likezão no vídeo também para ele estar crescendo mais e mais, tá pessoal? Então é isso, sem enrolação, bora pro vídeo? Então, galerinha, pra gente estar trocando aí o reparo da D250X JBL Selenio, é bem facinho, não tem segredo algum. Você vai precisar de quê? Uma chave Phillips aí ou uma parafusadeira. Vai tirar os quatro parafusos aqui. Tirou os quatro parafusos. Normalmente você já vai puxar, ela já vai sair, tá vendo? Aí tem um segredinho na hora de fechar ela, tá? Acompanha até o final. Você vai estar tirando o reparo velho. Vai pegando o seu novo aí que você vai colocar. Tá vendo? Vai colocar no lugar. Aqui tem o lado de o símbolo do mais e aqui tem o símbolo do menos. Então o mais é no vermelho e o menos no preto, que é o negativo. Porém, aqui embaixo tem tipo um segredo, né? Tem dois lados que são lisinhos. Um tem um cortezinho para um lado, outro para o outro. E lá também, os lisinhos vão ficar, acho que tem dois. Então você já meio que já planeja onde você vai colocar direitinho. E o que tá com o risquinho de lado vai ficar, antes que não tem nada lá. Então você mirou ali bonitinho, colocou pra ficar bem certinho, tá vendo? Todos os lados. Vou tá apertando e mostrando pra vocês. É que se você colocar do lado errado, você não vai conseguir dar o aperto todo e seu reparo vai ficar meio bambo. Então isso é muito ruim. Tá, galera? Isso é bem importante. Que eu pego direto aí o pessoal fazendo errado. Tá bom? Aí, galera, vocês dando um aperto bom nos quatro, ó. Sem nada demais também, não. Você vai conferir aqui que todos os lados ficaram bem encaixadinhos. Senão um dentinho ia pegar no outro e ficar com uma greta maior. Aí você tendo parafusado aqui bonitinho, você já trocou o reparo, pessoal. É bem simples, o povo fica na dúvida aí, não tem segredo algum. O segredo aqui desse drive é sempre você ligar o positivo no vermelho e negativo no preto. Se você inverter a carcaça, não muda. O que manda é a cor do reparo, tá bom, pessoal? Então tá aí pra vocês uma dica bem fácil. Eu sei que muitas das pessoas sabem, acham até boba, mas eu creio que muita gente fica na dúvida aí. E eu quero esclarecer o canal aí, a dúvida de todo mundo em geral também. Tá bom, pessoal? Então, galerinha, chegamos ao final. Viu aí como é que é bem fácil, né? É uma dica bem básica aí, mas eu creio que vai ajudar muita gente, tá? Igual um outro vídeo semelhante que eu tenho, tá? Qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu vou estar respondendo vocês, tá, galera? Então é isso. Obrigado, até a próxima.